Quais são os motivos que levam a um processo obsessivo? Do mesmo modo que as doenças resultam das imperfeições físicas que tornam o corpo acessível a influências perniciosas exteriores, a obsessão é sempre o resultado de uma imperfeição moral que dá acesso ao espírito mau. Ou seja, você pode ser uma pessoa que se considera boa, mas todos nós, inclusive eu, temos um pezinho na maldade. Senão a gente não estaria aqui. Estaríamos num planeta feliz, né? Em outro grau de evolução. Então nós temos alguma coisa meio escura em nós. Seja algum vício que a gente tem, seja algum desregramento que a gente tem aquela coisinha que não é boa, que a gente procura esconder. É por ali que eles pegam. Ele não vai pegar você no evangelho, no lar, ou quando você está fazendo uma oração. Ele vai lá naquele ponto. E a partir dali ele começa uma obsessão simples, fascinação e subjugação. Então, temos que tomar bastante cuidado. Muitas vezes a gente pensa assim, eu estou sozinho em casa, ou estou sozinho no carro, estou sozinho no trabalho, estou sozinho na praia. Você pensa, estou sozinho. Será que estamos mesmo sozinhos? Será que a gente está mesmo sozinho? Eu vou mostrar um videozinho feito por um grupo de artistas espíritas, que é bem interessante e mostra um processo de obsessão simples. Mas para vocês entenderem como acontece esse processo. Então vamos assistir esse vídeo. Perceberam como um espírito obsessor consegue alterar o nosso desejo, projetando ideias na nossa cabeça? Essa pessoa ali era uma pessoa que não bebia e que, de repente, um espírito obsessor começou a fazer com que ela bebesse? Não, ele já tinha esse desejo do álcool. Ele só se conectou
para poder beber junto com ele. E assim é com cigarro, assim é com as drogas e também com sexo. Tome bastante cuidado, com sexo acontece a mesma coisa e até pior, tá, gente? Temos que tomar muito cuidado aí com nossos parceiros, nossas parceiras, né?